Primeiro celular da Samsung lançado em 2022. Depois de atrasar muito a sua estreia, o S21 FE chega para substituir o tão aclamado S20 FE. Será que vale a pena comprar o S21 FE? Ou seria melhor comprar o S20 FE? Ou ainda, quem sabe, o S22? Vem comigo, eu sou o Nicolas Miller e depois de esperar muito a Samsung enviar ele para eu poder testar, aqui está a minha análise e eu mostro realmente onde ele foi bem, mas principalmente quais são os problemas desse carinha. Lançado lá no dia 4 de janeiro, o S21 FE busca o equilíbrio entre o que há de melhor no S21 com preços mais baixos. Tudo bem, não tão baixos assim ainda, mas em breve é o que teremos. O S21 FE traz algumas coisas muito legais, a começar pela sua tela. Uma Dynamic AMOLED duas vezes com 6.4 polegadas, Full HD, taxa de atualização de 120 Hz. É o padrão alto nível da Samsung. Temos um corpo em plástico na traseira e vidro frontal. Tem proteção IP68, com tecnologia NFC, rede 5G, Bluetooth 5.2, som estéreo, sensor digital sob a tela e muita tecnologia envolvida em software. Que está rodando aí Android 12 já de fábrica com interface One UI 4. Agora bora falar das câmeras, que ao meu ver é o ponto principal desse aparelho aqui. Começando com o conjunto triplo traseiro, tá? Ele tem a principal de 12 megapixels que é estabilizada. Temos um sensor telefoto de 8 megapixels com 3 vezes de zoom ótico e lente ultra-wide com um sensor de 12 megapixels. A câmera selfie tem 32 e ele tem capacidade de gravar vídeos em 4K 60 frames na selfie e também na principal. Agora, para ativar a estabilização máxima em vídeos, a gente vai conseguir rodar só Full HD a 30 frames, mas há uma estabilização boa em Full HD a 60 e horrível em 4K. A câmera principal do S21 FE é o que há de melhor no aparelho. É ela capaz de ter a melhor estabilização, é ela que tem o melhor alcance dinâmico, é ela mais nítida, é ela com cores um pouco mais saturadas, prontas para você utilizar nas redes sociais. O que eu tenho notado aqui nos últimos anos é que a Samsung aplica uma nitidez em ponto certo. Ela não exagera e também não é uma foto aquela que parece desfocada. E esse trabalho é o conjunto entre os sensores, a lente e o software. A união desses três fatores apresenta fotos, inclusive noturnas, bem nítidas. Eu confesso que eu gosto muito das câmeras ultra-wide. E para quem acompanha meu Instagram, vê que eu pedalo bastante e gosto de fazer vídeos em cima da bicicleta. É a lente ultra-wide ela que fornece os melhores ângulos e consegue mostrar mais do ambiente e as paisagens que eu costumo registrar. No S21 FE, alguns problemas eu encontrei nessa câmera. Primeiro, as fotos de perto é complicado de achar o foco. As fotos de paisagem com sol ela tem dificuldade para não estourar as áreas mais iluminadas e a estabilização para vídeos é muitíssimo inferior ao sensor principal. Obviamente que essa câmera também não conta com estabilização ótica, o que já prejudica muito essa estabilização. Ainda assim, para fotos, você consegue fazer imagens muito boas como essas. O zoom de 3 vezes ele funciona e é possível sim ampliar o resultado, porém ela difere muito das cores e nitidez do sensor principal. Por outro lado, é legal usar esse sensor para fazer algumas fotos macro, como você pode ver agora. É na câmera frontal que o S21 FE também manda muito bem. Dificilmente você vai encontrar nitidez no rosto das pessoas com tantos detalhes quanto os aparelhos da Samsung. E já tem tempo que ela largou daquele aspecto oriental, onde deixava as pessoas com aquela pele lisinha e clara. Agora a foto mostra realmente o que é capturado. O retrato também faz ótimos recortes, mas o que mais me chama a atenção dessa câmera, sem dúvidas, é a nitidez. No teste de performance, o speed test, o S21 comprovou os resultados que a gente já tinha obtido lá no teste de jogos. Há uma necessidade aqui da Samsung otimizar melhor o Exynos 2100 para dar um ganho de performance. Ele perdeu em praticamente todos os testes em comparação com o Poco F3 que a gente fez, que está rodando com o Snapdragon 870. Isso significa que tem um desempenho ruim? Não, longe disso.
O que eu quero afirmar aqui para você e comprovar com números é que o Exynos 2100 rodando o Android 12 no Galaxy S21 FE está muito abaixo do que eu esperava. Vamos a alguns dados agora, tá? O S21 FE, lá no teste de benchmark, o AnTuTu, ele fez média de 482 mil pontos nos três testes consecutivos. O Poco F3 fez 669. Agora vamos continuar com a Samsung também. O Galaxy Z Fold 3 com o Snapdragon 888, que na teoria é um concorrente direto do Exynos 2100, fez 641 mil pontos. Os três telefones rodaram os mesmos testes. Para mim, a performance dele é muito boa em termos assim de uso diário. Nas atividades mais pesadas, como renderização de vídeo e jogos, bem, ele vai falhar. E é esse o ponto fraco, ao meu ver. A bateria do Galaxy S21 FE ele tem 4.500 mAh, razoável em termos de tamanho. Ele tem capacidade de carregamento com fio de 25 watts e 15 watts por indução, carregamento sem fio. A Samsung não envia um carregador na caixa, você precisa comprar separado. Mas espera aí, lá no site da Samsung, se você comprar o Galaxy S21 FE, você consegue entrar no site da Samsung, eu vou deixar o link aí na descrição. Lá no suporte deles você consegue pedir um carregador. Sim, a Samsung dá um carregador até 30 dias depois da compra com a nota fiscal. Então dá uma conferida aí, se você acabou de comprar o Galaxy S21 FE, você consegue pedir um carregador de grátis. O nosso teste de bateria, que consiste em testar o smartphone por 7 horas e 45 em um circuito de diferentes atividades, mostrou que o S21 FE durou 7 horas e 40. Não terminando o teste por completo. O resultado desse teste mostra que o S21 FE tem capacidade então de aguentar 7 horas e 40 minutos com tarefas em alta demanda, como gravar vídeos por 1 hora, jogos, assistir vídeos por 2 horas, navegar em redes sociais e sites. Em resumo, um dia pesado de uso, ele vai aguentar. Dos 20 celulares já testados aqui em nosso teste de bateria, ele ficou em 12º no nosso ranking. Quanto que custa o Galaxy S21 FE? E vale a pena comprar ele? Ele chegou custando R$ 4.499. Poucas semanas após o seu lançamento, já tivemos ofertas de R$ 3.400, que foi o preço mais baixo que a gente encontrou até hoje. Que eu considero alto ainda pelo que é entregue. E atualmente ele está custando R$ 3.999. Eu só vou indicar o S21 FE quando ele estiver abaixo do preço do Galaxy S21 normal e, de preferência, abaixo dos R$ 3.000. Ao meu ver, o principal concorrente do S21 FE é o próprio S21. Veja bem, no dia que eu escrevi esse review aqui, o S21 está custando R$ 300 mais barato. A diferença entre eles está basicamente no tamanho do aparelho. O S21 FE é levemente maior, mas tem 2 GB a menos de memória RAM. O conjunto de câmeras também tem sensores que diferem, como a telefoto. No S21 a gente tem 64 megapixels, no FE 8. A selfie do FE já é melhor, ela tem 32 megapixels contra 10 no S21. E claro, a bateria é 4.000 mAh no S21 e 4.500 mAh no FE. Aí você me pergunta, eu tenho um Galaxy S20 FE, vale a pena fazer o upgrade? Eu vou te responder com uma palavra única, jamais. Primeiro, você está com um celular relativamente novo ainda. Pagou provavelmente perto da metade do valor que está custando o S21 FE. Tem processador que, apesar de mais antigo, vai te entregar mais performance. Ao não fazer o upgrade, você abre mão do uso de redes 5G, que ao meu ver também faz sentido nenhum no momento, principalmente se você mora no interior. O Galaxy S21 FE, como resultado final, utilizando o processador Exynos 2100, se mostrou um smartphone ótimo para fotografias. Tem várias características boas que coloco ali na lista entre os intermediários premium. Não é um premium e não é um intermediário. A performance dele deixa a desejar pelo preço que é cobrado. A bateria é um ponto que você não precisa se preocupar, vai durar o suficiente. As fotos dele estão muito nítidas, em cores fiéis, saturação ao nível que eu gosto. A Samsung fez algo muito incrível com esses sensores e lente dela. Evoluiu muito em câmeras e eu espero que o S22 me surpreenda ainda mais nesse quesito. A minha nota para o S21 FE é de 8.2. Ele não foi melhor em performance, peca nos extras por não ter carregador, a bateria dura um dia, mas é só. Sem dúvidas, é um ótimo aparelho, mas está longe de valer a pena nesse momento. E aí, o que você achou do Galaxy S21 FE? Deixe aí nos comentários o que você achou da nossa análise e se você compraria ele nesse momento. No link da descrição tem várias coisas sobre ele, ficha técnica, os testes de jogos, teste de performance, teste de bateria, então tem tudo por lá. E também tem o link para o nosso canal de ofertas, onde você encontra aí ofertas em primeira mão de smartphones e outros produtos de tecnologia. Bem, vou ficando por aqui, grande abraço e até o próximo vídeo.